Tenho 33 anos, texto natural de 850. Mensagem ah, do Fernando ó. aqui, estourado. estourado Quais cara. os benefícios disso na minha rotina intensa de musculação? Treino 5 vezes por semana e faço acompanh acompanhamento nutricional mais o personal. Qual que é a vantagem de ser textual tá? para o treino? Ele perguntou, Renato. Oh, cara, mais força, mais rendimento. Entendeu? Qual é a vantagem do Kid de Bengala no Marco <laughs> porno? É, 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 é óbvio, é. né, velho? <laughs> É mais Porra, ou menos cara. isso, cara. Mas pergunta mais nada pô, cara, a ver, né? Vai treinar pesado. <risos> <Não>. <risos> vai entendeu? treinar pesado. Qual a vantagem, entendeu, do cara ser long-dong num filme pornô? Nenhuma, entendeu? Não tem vantagem nenhuma. Vai, vai treinar, meu querido. Continue o que você tá fazendo. Ai, ai, ai. Caraca, velho. <laughs> Qual a vantagem foi boa, velho. Oh, Tem pô. uma texto natural de 850. Qual a vantagem no treino? Pô, cara, todas, velho. Todas. Você <laughs> tá tipo sempre turbinado, né, Renato? Todas, entendeu? Sim, o tanque cheio, cara. Todas. Tá tudo bem por aí, Igor? Tá tudo tô... então, bom, tá bom. <laughs> é, o nome dele é Fernando, né, Gustavo? Não. <laughs> o... o Fernando Textual, tá, velho. Tá, Fernando Textual. Fernando Textual. <laughs> o Tiaguinho mandou assim. Boa tarde, mestres. Por que o Ramon não faz levantamento terra, visto que é um dos ex exercícios básicos mais completos para as dorsais? Além disso, foi um dos exercícios que mais trouxe evolução para as costas do Sebum. Aí é com o Julião. Cara, na verdade, isso que você está falando não é nada provado cientificamente. Tá? Assim, você tem o terra, que é um dos exercícios que são básicos e mais efetivos para qualquer esporte que seja. Então, o terra faz... Uh, o trabalho de condicionamento para qualquer desporto na musculação não seria diferente. É o principal exercício que vai capacitar seus eretores da coluna para levantar grandes cargas através do agachamento. Vai deixar o seu core fortalecido ali para você não sofrer nenhuma lesão na coluna durante suas sessões duras de treinamento. Então é um exercício que para mim, na minha concepção, ele vai capacitar muito mais o atleta que o pratica do que o um que não o pratica. Agora falar para você, ganhos significativos no dorsal ou nas pernas? Não. Tem exercícios que fazem muito mais Até porque feito. ele não faz a adução, a abdução da escápula, ele movimenta pouco os músculos das costas. Exato, né? exato. É que, como é um exercício onde o cara mostra o poder de força dele bota muita carga, a pessoa que não entende de treinamento, ele olha isso. e fala: tá ali o segredo, olha quanto é. ele carrega de carga, por isso que ele tem essas costas, é. né? É isso, mas não tem nada a ver. Se ele tivesse dito sobre uma remada curvada. Ah, eu, aí eu concordo. Pô, o, cara, o cara, por exemplo, que rema com seis placas, não tem como o cara evolui, não evoluir, cara. Exato, exato. Desde que ele reme com as costas, não com o braço, né? Sim, não que o terra não seja importante, mas eu o não acho é um que o terra seja mais importante do que um, uma barra fixa ou uma remada. Eu acho que o Terra, Júlio, eu acho que você foi perfeito na sua explicação. Ele é um exercício de base que vai ajudar você a ir em outros grupamentos. Sim. Pô, um cara que faz um bom terra agacha muito bem. Exato. É para isso que foi feito o terra. Pra Fortalecimento de cor. É isso.